Olá pessoal, estou aqui eu e meu marido. Hoje ele vai treinar para a corrida aqui em Xangai e eu vou estar começando a gravar um pouquinho desse treino dele. Lá vem o nosso campeão. Será, será, será? Eu vou correr, vou atrás de você, vai lá. Ele é indisciplinado, gente, não quis alongar. Pensa no homem indisciplinado. Foi. Vou pegar ele lá do outro lado. Vamos lá. Vai correr esse lago inteiro aqui, ó. Vamos ver o quanto ele aguenta. Não posso mais correr. Não dou mais conta. Ai, ai. Meu joelho já tá pegando. Eu vou ter que parar e deixar o meu garotinho ir em frente. Vou só pegar alguns takes dele. Ai, morri. Cansei. Olá, pessoal. Ele cansou, mas é o primeiro dia de treino. Normal. Não consegui fazer todas as voltas. Ele lá, ó. Meu campeão. O amor, meu campeão. E aí, amor, como é que foi o primeiro dia de treino? Tô um pouco resfriado, então só aguentei duas voltas. Mas vamos ver, a gente vai melhorando devagarzinho. É isso aí, amor, confiança. Vamos ver. Dá tchau pro pessoal. Então, pessoal, vou aqui finalizando o treino do amor. Primeiro treino do amor. E um super mega beijo.